Satisfação família, sejam todos bem-vindos ao último programa do ano, programa 20. Eu sou seu apresentador de sempre, Brilzinho 019. Enfim, sejam todos bem-vindos ao Trash Talk, mano, hoje com o DJ Fudes, velho. É isso, minha família, Trash Talk, satisfação, muito obrigado aí pelo convite. Viemos aqui bolar aquelas ideias que vocês estão esperando, não é? Vocês não estão pedindo aí, rapaziada, tudo dando um salve? Vamos trocar as ideias então, né, mano? É isso aí, rapaziada. Antes da gente começar o programa, eu gostaria de agradecer a todos vocês que me acompanham no Trash Talk por aí, mano. É um projeto que tá dando muito certo, tá sendo muito foda. E hoje pro último programa, né, mano? Clima de Natal, até colocaria um gorrinho de Papai Noel se eu tivesse. Eu vim de vermelho. Falei, eu ia vir de vermelho, minhas blusas estavam todas amassadas, mano. Enfim, antes da gente começar esse papo, só falar que, cara, o apoiador do rango de hoje é a Buena Pizzaria. Se você ainda não pediu na Buena, mano, pede. O cardzinho tá aqui embaixo pra você entrar em contato, então pede a pizza. Qual que é a melhor pizza que você acha lá, o Kaique, diretor? É a Fran Bacon, mano? A Buena mesmo, da casa. Então pede lá a Buena, cara. Liga lá, manda mensagem, fala que você veio pelo Trash Talk, não vai mudar nada, mas como eu sempre falo, vai ser da hora pra caralho. Não, mano? Vai que a gente ganha alguma coisa. É isso daí. Você pode pedir uma pizza lá pra gente, diretor, pra chegar daqui a pouquinho? Velho, vocês comem pizza, né, Fugis? Ah, não come, eu como umas é mordidinhas, né? Umas mordidinhas, tá ótimo. Assim, mano. Mas, né? Eu também, filho, eu sou mago de ruim, tô maluco. Não, a gente come sim, come sim. Mas é isso, rapaziada. Então, dito tudo isso... Vamos lá, Fugis, cara. A gente tava conversando que você gosta pra caramba de cinema, mano. Qual que mano, é essa fita? Eu tenho uma brisa. Eu tenho uma brisa com um filme, tá ligado? Muitas das vezes eu me pego... Mano, eu sou DJ. Mas muitas das vezes eu me pego assistindo mais filme do que escutando música, você acredita, mano? Caraca, sério? Só que ao assistir o filme, eu tô prestando atenção... Na trilha sonora. Na hora, tá ligado? Na sonoplastia do bagulho que eu viajo muito também, tá ligado? Aham. Uhum. E eu tenho muita brisa com filme. Eu tô... Ultimamente eu tenho assistido muito filme de... Da representatividade preta, tá ligado? Certo. Eu curto, mano. Porque, mano, a brisa que tá passando ali é o que eu sinto, tá ligado? O que meus amigos passam, tá ligado? Minha família também, né? E o som, né, mano? E o som? O som, que é sempre um rap, tá é ligado? É a cultura mais underground da rapaziada. Tá e qual... é sempre as histórias dos caras também, pá, da cena também, tá ligado? Sim, eu sim. Eu curto muito essa parada. Qual foi o que você mais curtiu, mano? Pra você recomendar pra rapaziada. Ó, o que eu mais curti... Ó, mano, tem três. Pode ser três? À vontade, ó, que é isso. Pega a visão. Tem até a sequência pra você assistir. Ó. Notorious Big, nenhum sonho é grande demais. Mas o Big era. Tá ligado? NWA e Always On Me, do Tupac. Do Tupac. Tá ligado? Esses três filmes pra mim, mano, foi uma parada que... Eu peguei a visão de como era feito o rap, tá ligado? Como o rap... Tá ligado? Foi chegando, sim, né? Lá nos Estados Unidos, na quebrada dos caras. E as referências, que é referência pra nós, né, mano? Saindo do blues, tá vindo pro boom bap. Eu acho muito louco conhecer a história do bagulho, tá ligado? Do que eu tô tocando ali. É, né, o seu trampo, né, mano? Tá você precisa não conhecer. Não tô só tocando uma parada ali, tá ligado? Tem tudo uma história por trás, mano, de cada som e pá. Certo. E Fugis, mano, acredito que além da trilha sonora, você vai prestar bastante atenção no roteiro. Afinal, você é escritor também, sim, né? Sim, mano, eu escrevo uns bagulho. Ah, não é aquela, né? Ah, é você é escritor, só pra cara. Tirar, de, tá ligado? De dentro assim mesmo, tá ligado? Eu escrevo algumas coisas. Ultimamente eu tenho... Opa, parei, né, mano? Parei um pouco, né, que eu foquei mais nos projetos, na música, sim, e pá, sim, tá ligado? Aí muitas vezes não sobra um tempo, né, mano? Mas eu pretendo voltar agora nesse ano aí que vai chegar, né? E é isso, vamos ver. Mas o que você costuma escrever, mano? Ah, poesia, umas brisas também, tá ligado? Até umas historinhas. Já escrevi até umas você é criador de história também, mano? Sou, mano. Isso é da hora, cara. Eu escrevo muito também, eu tenho muito roteiro, muito livro parado que eu escrevo. Ai, que e nunca viu a luz do sol, mano. Pode crer, mano. Fala que, mas tem que chegar com ele, apresenta pra nós. Ah, já, mano, tem uns projetinhos vindo aí. Da hora, legal. Você tem alguma de cabeça, cara? Alguma que te marcou bastante, assim? Uma poesia de cabeça? Nossa, mano, que... Ó, eu sou muito ruim de gravar, tá ligado? Aham. Uhum. Tem uma que eu declamei recentemente com a The Lorde, tá ligado? Lá de Cordeirópolis. Poetisa The Lorde. Vou ver se eu lembro. Um pedaço. Fica à vontade, mano. Ó, começa assim. São 0 horas e um novo dia. Lá fora, fazem 15 graus. Após uma ducha quente, me visto com o kit que eu deixei no varal. 3 espirradas do perfume, eu sei que ela gosta. Hoje, eu passei o Everlast, que eu ganhei numa aposta. Pego a chave do carro, tranco a porta e desço a rampa. Volto e vejo se tá tudo em ordem, se desliguei o gás depois da janta. No caminho, uma mensagem, eu encosto no meio fio. Meu bem, onde você está? Vem logo, eu tô com frio. Acelera a nave porque eu quero chegar logo. Encontrei a pretinha pra bebermos um negócio. Incontáveis são os minutos, o trânsito tá foda. É sexta-feira, né, João? Dia das maldades que a gente gosta. Até que enfim, eu cheguei.
e de longe avistei a mandraka. Por um momento imaginei, ué, não tava com frio essa danada? De short curto, Nike cano baixo. Edição especial do Barça, era o Jaco. Vem, minha vida, entra no carro, tira esse casaco. A favela venceu e tem ar-condicionado. Eu não vou lembrar o resto, mano. Ah, mas tá suave, mano. Foda. Tá ligado? Me desculpa, eu não vou lembrar. Mas, ó, tem no perfil lá do. No perfil FGS, eu mesmo, que é o meu perfil, tá ligado? No Instagram. Tem lá, tem um vidinho lá que a gente fez na apresentação ali, foi muito louco, mano. Mas depois eu faço um vídeo recente pra vocês verem qual Pô, que é. tem que fazer uma gravação, mas tem contato comigo lá, cara. A gente faz Sim, uma sim. produção foda aí. Sim. E você percebeu que a produção ficou de olho, né, mano? Ele Que da também hora. escreve umas Escreve paradas, também? cara. Ai, que legal. Deixa que eu Mano, conheço ele, tamo em mano. casa, tamo em Tamo em família. casa pra caramba, Legal, velho. sou artista na casa. E o que que te motivou a escrever, mano, Mano, o primeiramente? que me motivou a escrever? Ó, vou contar uma história pra você então. Eu parei meus estudos, mano, quando eu tinha 18 anos, que eu reprovei alguma série, para, mano. Isso foi em 2010. Em 2011 eu falei, não vou mais, mano. Não vou mais pra escola, falei pro meu pai, pra minha mãe, não vou mais. Aí meu pai já parou, se você não vai estudar, você vai trampar, tá ligado? Porque vai ficar Ou parado. um ou outro. E jogou na minha mão o BO, tá ligado? Agora você vira com a sua vida. Sim, E aí, o sim. que você quer fazer? Tá, firmeza, parei de estudar. Parei no segundo do ensino médio. Aí fui trampar, trampei, até 2018, tá ligado? Aí eu falei, nossa, mano, tá faltando alguma coisa. Né, mano, que eu não consigo, não tô conseguindo progredir no trampo e pá, tá ligado? Eu quero um cargo mais pá, né, mano? Sim. Mas aí tem que ter os papel, tá Isso ligado? que é foda, né, Tem cara? que ter os papel, senão você não arruma nada mesmo. Com papel já é difícil arrumar, Segundo grau, mano, não vale você mais tá nada hoje ligado? em dia. Mano, com diploma é difícil, mano, se arrumar uma parada legal, imagine sem. Aí firmeza. 2019. Voltei pro colégio, pá, tá ligado? Supletivo. No EJA, né, mano? Sim, Que é o sim. ensino de jovens e adultos. Ali na Escola Brasil. Voltei, pá, tá ligado? E ali estudando e tal. E foi também um choque pra mim voltar pra escola depois de 10 anos, quase, mano. Voltar pra Caraca. escola e pá, e mano, molecada era um bagulho diferente. Outra fita, tá ligado? Outras ideias. Você voltou quando? Desculpa, que ano? 2019 eu Ele voltei. tava estudando lá ainda, cara. É? Mas ele fazia. Mas o que ele Não, fazia não, ele lá? era ensino médio, ele era Ah, ensino então nós médio. não se trombava, mano. Mas firmeza. Aí. Tinha a matéria, o português, que eu gosto pra caramba. Português e história, tá ligado? Sim, Meu sim. bagulho. Matemática eu não sou chegado, não. Também não. Tá ligado? Mas aí. Tinha a professora lá que pá. Passava as paradas lá e tal, né? Pra você fazer. Aí chegou numa época lá que era poema. Tinha que fazer poema e os bagulho, né, mano? E eu percebi, ali eu percebi que eu tinha uma facilidade de fazer rima, tá ligado? Por causa que até, mano, a gente vive com cantor, mano. Com compositor, tá ligado? Sim. Com MC, né? Com rapper. Mano, a gente vive com os caras. Você vê os caras canetando ali. Muitas vezes eu tô com o Casioli, ele vai canetar um som. Ele fala, e aí, Joe, o que você acha? Pum, ele pá, escreve ali na minha frente, ali, canta o bagulho. Não, é isso mesmo, Klebinha é pá, foda, tá né, mano? ligado? E ele fazendo as rimas ali, aí você começa a pegar, né, mano? Quantos anos que eu não tá nessa? Aí eu vi que tinha uma facilidade, pá, fazia um poeminha lá, fazia outro, tal. O professor, ô louco, mas tá de parabéns, não sei o quê, pá, não, boa, legal. Aí saí da escola, terminei, pá, saí. E eu tenho uma tia, mano, que ela é poeta também, é poetisa também, tá ligado? E ela, eu mostrei pra ela as paradas que eu fazia na escola, falou, não, tá muito bonito, não sei o quê, vamos lançar isso, né? Eu falei, seu louco, tia, não é assim? Não, vamos lançar o bagulho. Ela lançou pra mim. Já jogou você pra frente. Já jogou no. Ô, nós ia pra Bienal do ano passado, mano, tá Caraca, que ligado? louco, mano. Eu Isso é entrei foda. numa antologia que, ah, tem um processo lá, você manda os poemas, tá ligado? Eu mandei 10 poemas meu, né? Aí tem o processo lá dos caras, os caras vai ler o que tá falando ali, vocês não tá falando besteira, não tá Sim. pá, com a regra deles Tem lá, uma né, mano? curadoria ali, né, mano? Tá ligado? Os caras aceitou as paradas. Os caras aceitou as paradas, a minha tia falou, não, vai lá pra Bienal apresentar, né, o lançamento e tal. Eu falei assim, nossa, eu fiquei como? Daquele Daquele jeitão. jeito. Aí já veio o vírus, aí acabou com tudo e pá. Mas suave, tá ligado? E, mano, foi uma experiência muito louca pra mim, tá ligado? Eu não tenho muito a parada de sair falando, sentar assim, contar a história, tá ligado? Sim. Ou mesmo o poema, não tem essa brisa, tá ligado? De ficar falando os bagulho. Mas eu gosto também, de vez em quando ele é bom, né, É mano? legal, Falar cara. pra galera ouvir. Compartilhar a história é uma Mas coisa eu tenho mais a boa. brisa de escrever, tá ligado? A brisa de escrever eu gosto. E foi assim, mano, foi essa fita aí da escola, com a minha tia, as ideias e até essa fita do livro aí, tá ligado? Lançou o livro de poesia já. Lançou um livro que é uma antologia, mano. Que tem uma galera daqui de Limeira, de. Acho que é Cordeirópolis,
ou Iracemápolis, não sei, tá ligado? Ah, da região aí, mano. Uhum. Tem até um pessoal de fora do país também, tá ligado? Divulga Que aí tá pra quem junto. quiser comprar, cara. Mano, é Antologia Verso Amigo 4, mano. Tá ligado? Só não vou saber a editora, que eu não lembro, né, Ah, mano? não, mas daí você encontra em Mas, livraria pela sim, encontro por aí, internet. encontro. É só Foda, mano. escrever lá, tá ligado? Dá uma atenção pra literatura que fala, nacional? Literatura nacional. Literatura nacional, mano. Vai É lá, corre atrás. importantíssimo, mano. E tem, nossa, tem, mano, tem muita gente que escreve aí que nós nem sabe, tá É ligado? verdade, cara, isso é De vez verdade, em quando mano. você vê uma fita ou outra ali, eu, mano, eu fico contente pra caramba de tá vendo. Tipo, a galera do nosso nicho mesmo, tá ligado? Do nosso rolê mesmo, Sim, tá ligado? sim. É muito louco essas minas. Cara, 2019, eu com a produção ali, o cara que tá no PC, o Guila, Sim, salve. a gente lançou um projeto que era o Panaceia, e a gente tava tentando reunir um monte de artista daqui da cidade mesmo, Sim. que tinha a nossa idade, 16, Pode 17 crer. anos. E, mano, a gente não conseguiu juntar tanta gente em primeira mão, porque foi difícil gravar, mas a gente trouxe um rapaz que ele faz poema também. Pode Ele pá. não se declara poeta, ele fala que ele não é artista, ele só escreve umas paradas, mas é o Luigi, mano. Esse cara escreveu uns bagulho foda, cara, ele tem uma Vai, que vivência muito louco. boa, mano. Que louco, mano. Que E é louco. assim, é artista pequeno que, mano, ninguém conhece, tá Tá ligado? ligado? Que No muito. Instagram tem uma visibilidade até, mas. Sim. E muitas das vezes, mano, o cara não quer. Tá, não que pá, tá ligado? O cara não, ele não quer tá aí, pá, fazendo sucesso e tal. O sucesso do cara tá ali, ó. Só Conectou. escrevendo Tá ligado? tranquilo, né, E ele, mano? pra ele mesmo ali, puta. Quem sabe um dia, né? Um dia ele fala assim, ah, vou lançar essa fita, tá ligado? Mas é cada um no seu tempo, o Não, cara tem não é todo cada um mundo com a que é sua fama, brisa, né, né, mano? mano? Não é E é todo mundo que isso. é fama, tá certo, cara. Mas assim, além do que te motivou pra escrever, mano, você acha que isso teve bastante influência na sua carreira de DJ, cara? Mano, eu acho que sim, cara. Eu acho que sim, porque a partir do momento que eu comecei a escrever, prestar mais atenção em texto, nessas paradas, tá ligado? Eu comecei a prestar mais atenção no que os caras falam no som. Tá ligado? Principalmente atualmente, tá ligado? Das músicas que estão saindo de agora. Eu comecei a prestar muito mais atenção, né? Consegui absorver mais o que o cara tá querendo passar ali, qual que é o sentimento, qual que é as ideias, tá ligado? Porque a Certo. música não é só uma batida, né? Que eu sou fã das batidas, lógico. Não tem Só que, como. mano, eu gosto muito de ouvir o que o cara tá falando, tá ligado? E eu acho que essa parada de escrever me ajudou muito nessa brisa, mano. Que da hora, cara. Mas assim, você acha que você consegue dar uma polida mais hoje em dia nas letras da rapaziada ou você nem mexe nisso? Não, mano, eu acho que cada um tem a sua brisa. Você tá Uhum. ligado? Eu sou consumidor do que os caras tá escrevendo, tá ligado? Se eu não gostar de um som, tipo, só não vou ouvir. Justo, Entendeu? justo. Ah, não gostei desse som, mas o som não é que o som é ruim. Não, não é só brisa, Não pô. é ruim, tá ligado? O bagulho. Só é a brisa do cara, isso aí a gente tem que respeitar. Exato. Né, mano? É a brisa do cara que escreveu, tá ligado? O compositor ali, do, É o que ele né? tava sentindo, mano. Mano, eu tô sentindo, eu vou escrever essa fita. Mas e aí, pá, tá ligado? Não, é isso mesmo. Não é todo mundo que vai, pá, vai curtir, mas outros vão curtir, vão se Exato, identificar. E essa é a exato. fita, mano. Eu acho Que que da a hora, gente só mano. tem que ter o respeito, né, mano? E quando você começou com a parada de DJ, mano? Foi 2014. Pouco tempo depois de ter saído da escola. Foi. Saí da escola. Ah, aí você já viu, né? Saí da escola, comecei a trampar, tinha meu dinheirinho, pouco saí dos rolê. Rolê. Encostava lá no Kingston, que é perto de casa, né, mano? Tô Encostava ligado. lá, tinha um baile de rap lá. Era rap, reggae e dub. A parada. Mano, Dubstep? não. É, dub, reggae Não dub, tá ligado? conheço, não conheço, mano. Só conheço dubstep, E, sou mais mano, novo. nossa, o bagulho ficava louco, tá ligado? E eu conheci um mano no trampo que curtia a mesma fita. E nós começamos a colar junto, tá ligado? Aí esse mano falou assim pra mim um dia, Fernando. Ele falou assim, ô Joe, tem uma batalha de MC ali na gruta no centro. Ele disse, você já foi? Já falei, nunca fui, mano. Nem sabia que tinha, pá, nem sei como funciona isso Era daí. nova a batalha da gruta ali, né? É. Aí eu falei, ele falou assim, vamos colar lá? Antes de nós vir pro próximo rolê, eu falei, vamos. Aí né, encostou lá, pá. Trocamos ideia com os caras lá, da hora. E eu já tinha uma brisa de. Eu nem tinha equipamento, só tinha um notebook, que era da minha irmã. E eu pegava esse notebook, eu ia na casa do KZO, tá ligado? Era final de ano. Era festa de aniversário, eu ia lá e ficava colocando umas músicas, que eu sempre tive a Certo. brisa, tá ligado? Só que eu não tinha equipamento. Uhum. Aí colamos nessa batalha aí, pá, batalha da gruta, falei, mas que fita que é essa aí, pá? Fomos por ali, conheci vários moleques lá, da hora. Aí depois na outra sexta fui de novo, depois fui de novo. Aí surgiu a oportunidade de comprar uma controladora. Já comprei o bagulho, pá. Já começou a investir na parada, Tá pensando lá ligado? na frente. É. Não, só pra facilitar a Facilitar coisinha que eu mesmo? fazia ali. Não de pá, tá ligado? Só pra facilitar, porque no computador é uma fita. Agora, você colocar a mão no bagulho é É outra coisa, tá diferente, ligado? mano. Aí, firmeza. Aí eu cheguei um dia lá no Dark. O Dark era um dos organizadores, né? Na época. Cheguei lá e falei assim, aí Dark, pô, tem uma controladora lá, mano. Você quer que eu venha aí soltar uns beats aí? Pra dar uma força aí?
Tá. Não, não, encosta aí. Só que eu não sabia de nada, mano. Não Foi sabia. meter a Não, tá cara ligado? Não sabia de puramente, nada. mano. Falei, nossa, o cara mandou ouvir. Nossa, o que que eu Ferrou, vou não fazer? era pra ter O feito que que eu isso, vou fazer? cara. Tá ligado? O que que eu vou fazer? Falei, não, mano. Tá, fica calmo. Deu um salve no DJ Rô, tá ligado? De Rio Claro. E o DJ, eu quero os caras mais pá, que já tá na. Tá ali na caminhada faz tempo. Os caras dominam. DJ Rô, DJ Caixa. Os caras da banda lá, falou assim, ô, me ajuda aí, rapaziada. Pum, tem uma batalha. Os caras já pum, tá ligado? Falei assim, não, o bagulho é assim, assim, assado. Tá ligado? Ó, tem uns beats. Esse aqui, ó, tem uns beats aqui. Mandava uma pasta pra mim, tá ligado? Uns beats, no pendrive ou no link da internet. Pá. Não, mas vai lá, vai que vai, mano. Aí fui no bagulho, comecei a tocar e tal. Aí veio o primeiro convite, mano. Tinha uma galera que fazia baile aqui na cidade, chamava Black Gold, a equipe, tá ligado? Que é a Nayari, o Carlos Luz e o Baby, né? Aí o Carlos Luz tava lá no rolê, na batalha, viu eu tocando ali, chegou em mim assim, pá. Né? Eu tava tocando, ele falou, eu virei assim, falei, pode falar, né? Ele falou assim, não, termina aí, pum, tá ligado? Fala aí o que você vai fazer aí. Daí eu fiz o que eu ia fazer, daí ele falou assim, não, então, tem uma balada ali, você não quer tocar lá? Você é louco, mas baile já é outra coisa. Já é outra fita, mano, é outra vibe. Então eu falei assim, não, eu vou, mas nem pá, tá ligado? Depois a mesma fita. Eu já, pum, encanadão, falei, nossa, como que eu vou fazer? Será que o pessoal vai dançar? Se o pessoal não dançar, a turma vai vaiar eu e não sei E o que já e tal. era. Só que, nossa, em choque. E aquela mesma fita, né? Tipo, Aquela puta, não era mesma. pra ter aceitado. Tá ligado? Aí deu um salve no meu primo, no Jefão. Jefão lá do Kill. Falei, ô Jé, os caras chamou pra tocar na festa ali, o que que eu vou fazer? Ele falou, não, não, fica suave, tem as músicas assim, pá, as músicas que você gosta. Você vai lá e toca, mano. Vai que vai. Aí fui, pá, toquei. E nesse rolê, era o rolê do KLJ, mano. O KLJ que ia tocar. Que era o Caraca, artista pesado, hein, principal, tá mano? ligado? O Você abriu o KLJ, bagulho? abri. Era o KLJ, DJ Rô, DJ Carlinhos, DJ Júnior e eu. Responsa, hein, mano? Era Tá só maluco? monstro no bagulho, velho. Os caras, É. mano. E eu na fita, pá, toquei. Abri o bagulho, pá, o pessoal foi chegando e tal, beleza. Aí depois o DJ Rô falou assim, não, agora você vai tocar de novo na metade do baile. Porque o baile já tava assim, bombando, todo mundo dançando. Eu falei, ô louco, Rô, não faz isso aí, mano. Tá ligado? Os caras vai parar de dançar. Não, mano, vai. Eu toquei, todo mundo curtiu e papo, nossa, mano. Deu Aí já deu aquela certo. acalmada, né? Pessoal, você deu certo, graças a Deus. Aí começou, mano. Que Começou foda, daí, começou mano. na batalha. E pra tocar pra grupo, mano, tocar em grupo é outra fita também. Diferente de você Sim, tocar na batalha, diferente de você tocar no baile. Porque é outras ideias. Você tem que estar sim. Sim. ali focado no que o cara tá fazendo, o que ele tá falando, pra ver qual que vai ser a fita, tá ligado? E foi, meu primeiro grupo foi com. Era o grupo do Dark. Era o. Calabouço Sonoro, tá ligado? Era o Dark, Vitex, Stab e o Algaba, mano. E eu era o DJ dos caras, comecei a tocar com os caras, pá, me deu vários rolês. Que da Foi hora, massa, mano. mano. E foi um bagulho bem natural, né, então, né, Foi, mano. mano? Foi acontecendo. Foi Caraca, isso que é acontecendo o bom, bagulho. velho. Você acha que isso deu muito da sua personalidade no ramo do DJ, mano? Porque eu sinto que cada DJ, ele tem uma coisa em específico que diferencia dos outros, mano. Sim, Você sim. acha que essa construção deu a, vamos colocar, sua característica como DJ, mano? Eu acho que sim, Um mano. pouco mais solta, parada, Eu de acho que boa? sim, eu acho que sim. Mano, a minha referência mesmo como DJ, assim, não que eu quero imitar o cara, mas que eu vejo que é um bagulho louco, que eu Você se peguei pra inspira. mim. Minha inspiração é o KLJ e o Eric J, tá Só ligado? gente pequena, né, Não, mano? que eu vejo assim, mano, o KLJ principalmente, mano, porque o cara, ele não é só um DJ, o cara é um ator em cima do bagulho. Tá A ligado, mano? presença do Cê é maluco é louco. outra fita, O mano. cara fala as caretas ali, pá, pum, tá ligado? A energia, mano. E eu me inspiro nesses caras, tá ligado? Que Eu acho foda, mano. que. E tem toda essa parada aí sobre a característica, tá ligado? Toda essa parada de tocar pros grupos e tal, tá ligado? Tá ali com o MC ali que tá fazendo o rap que eu vou tocar, tá ligado? Eu acho isso muito louco. Qual foi o rolê mais insano que você já fez, mano? O rolê mais insano que eu já fiz foi o rolê do. Era, eu tinha um grupo, participava de um grupo, que era o KZO, o Ju, a Daia e eu. Chamava Família Negritude, tá ligado? E foi um rolê, mano, o rolê mais insano. Foi um rolê que nós fez, acho que foi 2016, eu Foi acho, se eu não me quando engano. começou a Família Foi, Negritude, né? foi. Foi lá em Rio Claro e era show do Facção Central. Nós ia abrir Facção Central. Nossa, só abriu um show pequeno, hein, mano? Tá Mano. louco? Mano, chegamos lá, levamos a banca, busão, fomos de busão, todo mundo da quebrada. Não, vamos, vamos. Firmeza. Chegamos lá, pá. É, com vocês, Família Negritude, o bagulho ficou louco. Tá ligado? Tava todo mundo ali falando, nossa, a banca inteira, mano, tá Que ligado? foda, cara. Mano, ali eu já senti aquela energia. Falei, não, mano, é isso que eu quero pra minha vida. Tá ligado? Aí depois chegou o. Um mano da produção dos caras,
do facção, Do facção. Falou assim, ó, toca o beat aí. É o quê? É o quê? Foi o que eu falei pro cara, falei assim, o quê? Não, não, os caras querem que você toque o beat aí. Os caras viram você tocando aí pro mano aí, ó. Tá, pro grupo aí que você toca aí, os caras curtiu. Quer que você toca pra eles. Você é louco, faz isso aí não. Caô, mano. Aí, firmeza. Você tocou com facção? Firmeza, o Dundum falou assim, não. Que isso? O Dundum falou assim, não, toca lá, mano. Pá, vai ficar a mina aí com você aí na contenção também, tá ligado? A produtora aí vai tá aí, pá. Pra falar a sequência pra você. Eu falei, não, demorou então. Pá, tocamos lá. E pá, mano, e pra mim aquela experiência ali foi. Foi outra fita. Tá ligado? De tocar com a minha galera, tá ligado? Que, mano. E depois tocar com os caras, tá ligado? Mano. Mano. Mas não, mano, toquei com os melhores. Já é. O facção é referência na quebrada desde sempre, né, mano? Isso que é foda, o cara. O primeiro rap que eu ouvi na minha vida, que, tipo, pegou eu, foi do facção, mano. Que ela não pediu pra nascer, tá ligado? Uhum. Foi aquele som que, pá. E pra mim ali tá tocando pros caras, tá ligado? Que eu ouvi a primeira música de rap, foi sensacional, mano. Caralho, que, mano, que pica, velho. Foi todo mundo. Foi meio que fechando um arco a parada, foi, né, velho? Foi. Ô, só um disclaimer aqui, rapaziada. E Fujis também, desculpa se eu tiver um pouco meio sem voz, mano. Por causa do Homem-Aranha ontem. Tomei friagem, gritei pra caramba. Lá, assistam, tá assistam. Assista, hein? O Fujis falou que. Vou dar um spoiler? Não, não vou dar. Vou dar um spoiler, ó. O filme é bom. Esse é o spoiler. Aqui, é o Homem-Aranha da Mortal, cara. Esse é o spoiler. Mas assim, cara, além da parada de DJ, mano, você já tentou, já arriscou cantar, mano, fazer essas paradas, ir mais pra frente? Você sempre foi de ficar no DJ, mano? Não, já fiz umas limites, não, não fazer, tá ligado? Já fiz umas dobras, vamos dizer assim, pro KZO, pro Família Negritude, pro KZO também, não, pro KZO também nasce, tá sempre aí fazendo, tá ligado? Tá ali, vamos que vamos junto, ah, tá ligado? Mas eu pegar a minha parada e cantar... Não é só brisa, mano. Não é minha brisa, tá ligado? Minha brisa é tá ali... Fazendo os caras cantar, fazendo a galera dançar. Essa é a minha brisa, tá ligado? E fazer uns rabiscos, já tentou? Também não é só brisa, mano. Também não é minha brisa. Mano, quando eu fui... Ó, vai vendo. Teve uma mão que eu fui pichar com os caras. Tá ligado? Eu entendo bem. Fui pichar com os caras. Ah, mas que tag que você... Eu falei, não entendo nada de tag, eu só vou escrever meu nome. É? Não, mas não pode escrever meu nome. Cara, tem que usar tag, tem mano. Que mano. E aí? Não, vou escrever John, então. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Fomos pro bagulho. Tá. Subi numa... Mano, subi numa mureta lá... E eu tava escrevendo onde ninguém ia ver, você tá ligado? Não avisa uhum. nada a ver, mano, eu fui num pra trás, fui num pra trás, fui num pra trás, eu caí do muro, mano, tá ligado? Caralho, ah, não, mano! Não, quebrei o punho aqui, falei assim, ah não, depois desse dia, falei assim, deixa quieto essa fita aí. Nossa, deixa cara. Deixa quieto essa fita aí, não é pra mim, tá ligado? É, cheguei mano. Em casa, tive que falar que caí de bike pra não apanhar. Tá quebrou o pulso caindo de bike, mano, que isso? Como isso, tá ligado? E foi, mano, não é minha brisa, mas eu gosto muito de ver, tá ligado? Aham, uhum, cara, tentando. Nossa, pode crer, mano. Você já foi em algum rolê muito longe, assim, cara? Fazer alguma festa na casa mano, do caralho, outro estado? O rolê mais longe que eu fui na minha vida foi lá em Brasília, tá ligado? Foi uhum. em Ceilândia. Ceilândia. O rolê mais longe, 1000 quilômetros. Ceilândia também é o fluxo, né, cara? Nossa, mano, o rap lá é forte, mano. E os caras é brabo, uhum. tá ligado? Eu fui com o grupo Cê a Sigla, mano, que era um grupo que tinha aqui na cidade também. Né? Aí colamos lá, pá, a primeira vez que andei de avião fui como no bagulho aqui, ó. Travadinho, mano. Não, pá, o bagulho foi dando ré lá, pá, esqueci como que fala agora a palavra. Taxiando, né? É. Pá, pum. O bagulho foi taxiando lá e pá, né, mano? Pá, tá suave. Pum, aí virou de frente e foi indo assim. Na hora que pá, mesmo, na cadeira, tá ligado? Né, mano? Mano, eu apertei no bagulho assim, ó, o camarada que tava... Ó, oh, mano, o cara cascando amigo. E a pressão fazendo isso aqui com a cabeça, né, mano? Dói pra caralho. Não, toma, mastiga um chicletinho, o cara falou. Não, ô, comigo não funciona essa parada do chiclete, mano. Mastiga um chicletinho não aqui. Não funcionou, cara. Você é louco, mano, o bagulho louco. Mano, mas depois fica suave. Uhum. Você vai, na hora que acaba também, você fala, ô, louco, cara, de novo, é igual montanha-russa. É da hora pra caralho, mano. Nossa, é gostoso. E foi o lugar mais longe, mano. E foi um rolê muito louco também, mano. Muito louco, ele pegou uma experiência muito... Muito foda pra vida, tá ligado? Aham. Uhum. Você tem muita influência do cenário político na sua música, mano? É. Mano, geralmente sim, tá ligado? Geralmente sim. Depende... Mano, essa parada, assim, pra mim, tá ligado? Eu consumo bastante, né, mano? Umas músicas que são mais focadas no pá, tá ligado? Rap de mensagem na parada. Sim, sim. Não só o rap, como o funk também, tá ligado? Uhum. Ou como qualquer outro estilo de som, tá ligado? Que eu curto de tudo, né, mano? Não ouço só rap, não ouço só trap, não ouço só funk. Justo. Tá? Eu ouço todas as paradas. Até as paradas gringas, mano, que eu gosto muito de ouvir desse Hall, Raga, tá ligado? Eu procuro ver o que o cara tá falando ali, né, mano? Também, pra justo. Ver o que tá se passando lá, né, mano? Você não manja de inglês. Você não. Vai correndo atrás não, da tradução é, mesmo. É.
É o jeito, mano. Só que, mano, a parada do DJ me ensinou algumas palavras em inglês também. Porque tem programa que é tudo em inglês o bagulho. Você tem que se virar. Sim, pior que é. Aí você vai aprendendo. Tá. Mas voltando ao assunto. Mano, geralmente quando eu vou num... Depende do rolê, né, mano? Depende do rolê, depende da galera que tá lá no rolê. E depende do que eles querem, tá ligado? Uhum. Ouvir. Né, mano? Lógico que é massa você tocar um som ali mais político e passou aqui, mano. Mais visão. Eu acho que quando a galera vai pro baile... Vamos falar de baile, não de rolê de rua. Quando a galera... Mano, rolê de rua também. Quando a galera sai pra curtir, eles querem curtir, mano. Eles não querem ficar. Quer dar uma descansada no tipo, bagulho. Eu, tá ligado? É dois. De mim. Eu já toco mais um bagulho mais pá, pra galera ir mais pra cima, pros caras ficarem mais legal, né, mano? Uhum. Lógico que nós tem que soltar também o que tá acontecendo. Porque nós não podemos ficar calado também, né, mano? Não, fingir que tá diante tudo de boa. Tudo isso daí que tá acontecendo, que tá rolando aí. E aí que nós soltamos as paradas também, entendeu? E faz aquela... Faz uma mescla, né, mano? De tudo que tá acontecendo. Umas paradas legais pra nós se divertir, pá. Pra as meninas rebolar mesmo, tá ligado? Pros caras ficar pá, tá ali. Não, da hora. Mãozinha pro alto, copão. Pros cara... Aí, só que tem um bagulho. Ó, agora se liga disso aqui, ó. Sorte o bagulho. O cara vai se ligar. Fala, puta que pariu aí, tá ligado? Tem que ter o ritmo, né, mano? Sim, mano. Pô, como é que pega ritmo nessa parada de DJ, cara? Porque você tem que sentir como é que tá a festa, mano. Mano, então. Eu não consigo brisar nisso, cara. Eu fico refletindo. Porque você não é o primeiro DJ que vem aqui, cara. E todos que eu convertei, não. Tem que ter essa parada do ritmo. Você tem que entender a galera, mano. Mano, porque cada festa é uma festa. Não tem jeito, cara. Não tem jeito, mano. Não tem jeito. E você tem que fazer o pessoal ficar legal. Você tá ligado? De um jeito, sim, uma sim. forma ou outra. Você tá entendendo? Só que muitas das vezes é a sua energia, mano. Você tá ligado? É a energia do DJ que vai pra. Você entendeu? Sim, sim. Que vai pra galera. Né? Não o contrário. Só, não, lógico. Você, tipo, um DJ já tocou. Você é o próximo. Pá, o DJ já deixou o pessoal. Pá, assim, né, mano? Aí você vai continuando, tá ligado? Você já pega a visão do que tá acontecendo. Você vai entrando na linha ali. Que o DJ deixou. Que o anterior deixou. Você entra naquela linha ali. Depois você vai trocando os bagulhos. Certo, tá certo. E sempre deixa na festa legal. Só que quando você é o primeiro, você tem que passar a sua. Tá ligado? Ó, vou passar minha energia aí, pum, pum, pá, tá ligado? E é isso. Ah, mano, que da hora, cara. Porque assim, eu, como apresentador, eu tenho que sentir, por exemplo, o feeling da entrevista. Sim. Mano, é um monte de coisa, assim. Tô com... É que aqui a gente não tem retorno da live, tá ligado? Uhum. Mas assim, eu tenho um diretor que tá com o microfone ligado agora. É o mestre. Tá ligado? Eu tenho que prestar atenção no diretor, tenho que prestar atenção na conversa, se tá Sim. alguma coisa rolando aqui nos fundos, mano. Então, cara, é um feeling diferente, ainda mais porque não tem plateia, tá ligado? É pode só crer, a produção que tá ali atrás. Pode crer. Mas, mano, por exemplo, ano passado, em 2020, eu tive que fazer uma entrevista ao vivo, de rua, com o pessoal que eu tinha que abordar. Então, cara, é... É outras ideias. É outra brisa, cara. Só que eu tenho certeza que é uma energia diferente que passa, Sim. mano. E, aliás, só rapidão, diretor, rango já tá na mão, cara? Entra aí, mano. Fazer o jabazinho rapidão aqui? Rapaziada, então, lembrando, Buena... Vai comer? Vou dar uma mordidinha. Maravilha. Obrigado. Por favor, produção, aqui embaixo o cardzinho da Buena. Pede lá se você ainda não pediu. A Buena é a pizza recomendada de hoje. Então, ó, por favor, deixa eu dar uma limpada. Obrigado pelo broche Pessoas Cinzas, pelos desenhos Beca, Medo, toda a rapaziada que colou aí. E o baralho também, Kaique. Deixa eu só... Mano, eu preciso levantar pra aparecer melhor ou tá de boa, Guilo? Tá de boa? Hã? Tá tranquilo? Beleza então, rapaziada, deixa eu abrir aqui, porque a pizza ela é tão bem cuidada, mano, que ela vem embalada em um ótimo durex, aliás, e eu não tenho unhas. Então, mano, é fogo. Vamos na crinha. Por favor, mano, me ajuda aí, cara. Ah, ele é mais inteligente que eu, aí é foda. Eu sou de rasgar. Aí já era. Morreu. Esse daí pode puxar. Boa, caralho, mano, aí é foda. A nave. A nave, Mr. Léo deu. Tá aqui a caneta já. Ah, tá aí. Tá aí. Eu não achei, ah, tá moscando, pô. Hoje que eu arrumei a mesa hoje. Então esse daí, Kaique, você consegue trazer um guardanapo aí pra gente, mano, por favor? Rapaziada, pizza da Buena Pizzaria. Não tem guardanapo? Acabou. Acabou, ixi, mano. Tem problema na mão? Daqui a pouco não vai comer, então. Daqui a pouco não vai comer. Eu vou comer na mão mesmo, porque... Ó, né? O gordão tá ali também, o gordão vai comer. Salve, gordão. Isso daí, rapaziada. Buena, brigadão. Valeu por estar sempre com a gente aí da Trash. Então se a Trash recomenda, vale a pena. Ó, comeu jabazinho, mano. Um slogan, se a Trash recomenda, vale a pena. Ah, nunca mexa. Porra, deixa eu puxar um pedacinho aqui. Mas, mano, continuando, cara. E a sua trajetória de DJ? Você começou tocando pela batalha, assim, né? Foi. Soltando somzinho em festa, tocando na batalha. Vamos fazer um recap, cara. E qual foi... Você falou que o momento que você falou, que você decidiu que você queria isso pra vida foi com Facção Central.
Certo? Ah, mas ali eu senti outra vibe, tá ligado? Não, quando eu já decidi, foi no KLJ ali, tá ligado? Uhum. Na primeira balada. Eu falei assim, não, mano, eu quero fazer isso aqui também. Não quero só tocar em batalha, tá ligado? Eu quero fazer baile também, quero tocar em baile, tá ligado? Ali, certo. Que, falei, mano, bora, já era. Mas foi quando você começou a estudar o bagulho, levar a mesma série. Teve uma época específica, mano, que você pegou pra caramba? Não, acho que eu sempre fui atrás de alguma coisinha, de aprender, tá ligado? Inclusive o DJ Ro, mano. DJ Ro foi um dos meus professores na fita, tá ligado? O mais importante, na real, né, mano? Sim, sim. Porque ele que pá, mano, ele falou, não, encosta aqui na minha casa. Fui lá em Rio Claro, na casa dele. Falei assim, mano, a parada acontece assim, ó. Pá. E só que a parada dele já era outra, que era toca-disco. Uhum. E o meu era uma controladorinha desse tamanho. Aí ele falou assim, ó, o tamanho do bagulho, do equipamento, não importa o equipamento. Ó, isso aqui é a mesma coisa. Não é mais sofisticado que o outro, mas os dois tem som, mano. Tá ligado? Ensinando a parada de estilo musical, de virada, e pá, tá ligado? E, mano, ele foi um dos caras que me ensinou a fazer o bagulho, né? Que na, depois na trajetória, mano, você vai ganhando mais experiência, até, mano, com a geral, com o público, tá ligado? Com a galera que fala assim, ó, aquele som, pô, eu curto aquele som. Pá. Da hora, da hora. E com os parceiros também, os artistas, os DJ, tá ligado? Os DJ, os MC também, tá ligado? Só que com os DJ, mano, eu ficava olhando os caras trampar. Assim, nossa, mano, o jeito que o cara faz, pá. E assim que eu fui pegando as ideias. Uhum. Fui pegando as ideias assim, pá, e jogando na internet pra ver qual que é a fita. Sempre trocando ideia com os outros DJ também, né, mano? Aprendendo a fazer a parada. Teve alguma fase que você pensou em parar, mano? Você tá meio pra baixo? Quantas vezes eu pensei em deixar isso aqui. É mesmo? Num som. Caso eu falar essa fita num som que vai ser lançado amanhã. Oh, divulga aí, por favor, se puder. Amanhã o KZO, o Guto, tá ligado? Vai sair o som dos caras. Presta atenção lá no canal da Conduta Funk. Conduta Funk, é isso. Presta atenção lá no canal que o som, nossa, mano, vai ser... Mano, é hit. Já era. Som de final de ano pra você curtir na festa com a família. Foda, tá? Mano. Então, e, mano... Eu já pensei em parar muitas vezes, cara. Muitas vezes. Porque quando você tá ali no corre ali, mano, você vê que não tá chegando uma paradinha, começa a ficar difícil. Você ficar tirando do seu bolso, ficar tirando de outras fitas pra você fazer a parada, tá ligado? Começa a dar aquele peso e fala, nossa, mano, não tô conseguindo vir com dinheiro. Ah, tá todo mundo precisando. Eu preciso, minha família precisa. Mano, o que que eu vou fazer? Mano, ah, quer saber de uma coisa? Tchau pra esse bagulho aí, vou fazer outra fita. Uhum. Tá ligado? Mas eu parei, ó, duas vezes, mano, eu tive essa brisa, tá ligado? E nas duas vezes, foi ruim. Foi pior do que, ficou pior do que tava, tá ligado? É mesmo? Porque não tem o escape, é. O estresse. Você tá ligado? O escape do estresse, da parada, é eu tá ali, fazendo o corre, trampando, tá ligado? Colando num rolê, tocando, pesquisando música, tá ligado? Esse é o meu escape, mano. Uhum. Pra minha mente, pro meu estresse, pras paradas, né, mano? Que acontece diariamente na vida da gente, né, mano? E as duas vezes que eu parei, ficou pior. Daí eu falei assim, mano, deixa rolar essa fita aí, não vou parar mais não. Mas é isso, mano. Pô, muito artista para porque realmente não tem um retorno, né, cara? É difícil, mano, é difícil pra caramba. Mas assim, é, mano, ninguém abandona a arte, essa é a verdade. Você fez uma vez, você nunca mais já vai era, deixar, fé. Mano. Já você vai fazer pouco, você pode fazer quase nada, mano. Mas você sempre vai estar pensando em alguma Sim. coisa. E não que a gente faça pela grana. Não, porra. Não é, né? Mano... Mas faz porque não gosta do bagulho. Certo. Tá ligado? Só que lógico que não é que é um reconhecimento financeiro também, mano, né? E pá, né, mano? Pelo a gente ama o bagulho, mas ninguém vive de amor, tá ligado? Só que eu tá vejo ligado? Que isso aí também é uma parada que vai chegar. Vai chegar na melhor hora. Eu vejo que Deus, mano, um poder superior aí da forma que cada um acredita aí, tá ligado? Eu vejo que ele tá dando um treino lá, mano. Não é assim. Ele não pode chegar e dar um dinheiro pra você. Tem que ralar. Você tá ligado? Dá o dinheiro pra mim agora, o cara chegar com 20 milhões pra mim aqui agora, eu acabo com tudo, acabo com a minha vida. Eu falo, mano... Pô, o cara vai treinar o C, mano. Ó, assim que se gasta a moeda, pá, tá ligado? É assim que se ajuda as pessoas, entendeu? E na hora que cantar boa, vai cantar boa. Eu falo, mano... Não tem mó fé nisso. Eu não gostaria de ganhar na loteria, porque eu acho que se eu ganhar na loteria, eu sumo em uma semana, fi. Faz ruim, só dá ruim, fi. Dá ruim demais. Você é louco, cara. Dá uma semana, nossa, sumiu o moleque, cadê? Você é louco, você vai fazer tudo que você teve vontade, imagina? Tudo pior que não, só. Mano, eu vou sumir de vontade própria mesmo, velho. Ninguém nunca mais vai ver minha cara, não. Vou lá pra Bahamas. Tá certo, pra Maldivas. Mas, ó, cara, você viu o novo álbum do FBC? Mano, eu não tive oportunidade de ouvir ainda, mano. Cara, escuta, ele fez com o DJ Vor, ele tá trazendo uma pegada mais funk 2000, Furacão 2000, tá ligado? É, louco. Mano, sinistro, funk de baile mesmo. Sim. Cara, escuta. É muito dele, diferente. Hein? Na voz dele, mano. Ele é foda pra caralho. O padrinho é foda, mano.
E eu vejo que isso muito tá voltando, cara. O funk e o disco tá tomando força pra caralho. Sim, você percebeu isso? Sim. Ah, no hit que tá saindo aí, mano, da galera, tá, tem sempre alguma coisinha ali. Tá ligado? Você consegue perceber. Tá ligado? Há um sample, né, mano? Uma paradinha que, tá ligado? Um tamborzinho que o cara põe e você fala assim, ó, mano, essa bagulho é de lá de trás. Tá ligado? E os caras tá voltando com as ideias. Uhum. Eu acho muito louco essas fitas aí. Vou lançar aqui na tampa pra ninguém pegar. Caiu no meu colo. Eu acho da hora, mano. Eu vou dar uma pesquisada lá, hein? E qual que é o artista atual que você mais vê influência, mano? Eu mais vejo influência pra minha vida? Pra sua carreira. Mas como assim pra minha carreira? Pra minha carreira como DJ? Como você é se inspira mais, mano. Que você olha assim e fala, caralho, esse maluco é foda. O cara é do atual, mano, que tá fazendo. Lançou um trampo foda agora. De qualquer área? É, de qualquer arte. Qualquer área, mano. Mano, pra mim é o KZO. Não tem como não falar que é o cara. Né, gordão? Não tem como não falar que é o cara. Tá ligado? Porque o cara é meu irmãozão, antes de mais nada, o cara é meu irmãozão, meu parceiro. Tá ligado? Meu amigão do peito mesmo. Né? No meu pessoal, tá ligado? Pessoalmente falando. Uhum. Artisticamente falando, pra mim é o cara. Tá ligado? Porque o cara me influencia. Mano, ó, eu falei tudo aquela história pra você da escola. E no som, mano, ele falava, vou ajudar meus quebrados a ir pra escola e pá, tá ligado? Uhum. E era, mano, é o real do bagulho, tá ligado? Ele me ajudou pra caramba. Ele, não, Joe, vai lá, volta pro bagulho, pá. Eu fui uns 3, 4 dias, falei, seu Crebinho, não vou mais, mano, não tem como, o bagulho é diferente. Não, vai no bagulho, mano, pá, é só um aninho, vai terminar, tá ligado? E o bagulho é real, mano, o que ele tá falando ali. Então, pra mim, ele é minha influência, tá ligado? Mano, na cena. Além de nós tocar junto, pá, tá ligado? Mano, é isso. Cara, é ocasião. Falando, eu só encontrei o KZO uma vez, que foi na entrevista que ele deu aqui, cara. Mas a presença dele, tá ligado? O que geral fala, mano, ele tem cara de ser o maluco que é a responsa, que puxa os outros pro lado certo, mano. Sim, ele fala, é mano, vai fazer os seus bagulho. Pô, tá precisando de uma ajuda aqui na arte, mano, cola aí. Que... Mano, ele parece que puxa o bonde, sim, tá ligado? Sim. Sim. Eu tive pouca oportunidade de conversar com ele, mano. Mas o pouco que eu conversei, o que geral fala, mano, ele parece um cara muito sim, foda. O cara é foda. O cara fala sem palavras. Salve. Salve, KZO. Ó, te amo, hein? Tá ligado? Tem que voltar aqui, mano, no trash. Com certeza. Volta aí, mano. Com certeza. E, cara, e lançamento futuro? Show. O que vem por aí? Vamos lá, então. Nossa, quem vê, pensa que vai parar. Não, mano, né? Tem um show amanhã. Eu tenho um show com a minha parceira de Tônica, tá ligado? O nome do rolê é Beat Chave, que é um. Ah, uma parada que eu e ela criamos ali, tá ligado? Sempre que nós tá tocando junto, a parada vai chamar Beat Chave. Uhum. Rolê, né, mano? Que é eu e ela, na fita. Agitônica, maravilhosa. Um beijo. E amanhã nós tem esse rolê, lá na minha quebrada, que é na Vila Queiroz, tá ligado? No Avenue Lounge Drinks. Né? 7h30 da noite, nós vamos estar lá já tocando fogo no bagulho. Sabadão tem um rolê, que é o Corre 2021. Que é dos manos da NTS. É NTS, né, gordão? Lá de Cordeirópolis, uhum. Tá ligado? Tem um rolê lá também, o gordão que tá ali, ó. Meu parceiro vai cantar lá também, vai ter Quimeras, que é daqui de Limeira, Rodrigo Chote, é o Pires, o Manaf e o Vini, é. da do Quimeras. É. Vai estar tá uma banca de Limeira lá, mano. Vai fazer um rolê lá. Foda, foda. E por enquanto é isso aí, mano. Até alguém vai dar um salve aí, contrata nós. Olha, é só um aviso rapidinho. O Pires tá fazendo uma van pra quem quiser ir no show. É, exatamente. Então entra em contato com ele aí no Instagram. LPires019, é o Pires019. E se você quiser colar, mano, pô, vai aproveitar o show de todo mundo. Poxa. E você falou da Gitônica, ela mandou um salve pra você no chat, mano. Ó, oh, linda, ó. Oh. Amanhã é nóis, é muito nóis amanhã, hein? Tá ligado? É isso, rapaziada. Da hora. Mano, e, cara, qual que é a parada da banca? Você acha que levar uma banca pra um show, tipo o que o Pires tá fazendo levar, mano? Van, você foi de busão pro show que você abriu do Facção, você acha que faz toda a diferença, mano? Ah, com certeza, mano, porque uma que é a galera que curte o seu trampo, boa, uhum. Legal. Outra, é seus amigos, que muitas das vezes, mano, nós estamos tudo em família, tudo em amigo, tá ligado? E eu acho que é muito louco também, porque a galera vai ter a oportunidade de ver a gente fazendo o nosso trampo, tá ligado? Numa outra quebrada, né? E ver a galera daquela quebrada também. Curtindo que vai... Tá ligado? Vai aumentar a banca que, ali, mano. Eu acho que é muito foda pra ser nessa fita, tá ligado? Porque muitas das vezes, mano, você sozinho, você não consegue ir pro outro lado lá, mano, pra outra cidade, tá ligado? Mesmo que seja barato às vezes, só que você tem uma mistura pra você comprar amanhã, e aí? Como é verdade, fazer? Mano. Você tem só 100 real. Você fala, não, 50 é pro rolê, 50 eu vou, pá, tá ligado? Só 100 real que sobrou. E agora? Pá, como que eu vou fazer? Se eu for sozinho, pá, de Uber eu vou gastar 40 real, mas como que eu vou portar? Como que, pá, como que eu vou ficar legal lá, tomar um negócio, comer um lanche? 10 real não dá, mano. Precisa voltar pra casa. Tá ligado? Aí você fala assim, então eu não vou.
Tá entendendo? Agora, fechando uma van, é tanto, e não sei o que é incluso, e pá, e é isso. Leva atrás, e na porta da casa. Quem gosta de tomar um negocinho, vai tomar um negocinho suave. Não vai ter que dirigir, né, mano? Que é responsável, o bagulho. Não vai ter que, pá, pegar Uber de madrugada, não vai ter que... o cara vai deixar no lugar lá que combinou, e é isso. É muito mais suave, tá ligado? Ir numa banca do que ir sozinho, muitas vezes, né? Sua família te apoiou na parada de DJ, mano? Não, no começo, não muito, né? Não, mentira, minha família sempre apoiou, assim, mano. Ah, no começo eles tinham receio só, né, mano? É, normal, tá, mano. Não é aquela parada, é um bagulho de, não, normal. Você não vai fazer o bagulho, tá ligado? Não, eles falam assim, não, vai, Maio, pá, mano, mas o que é isso aí? Isso aí não dá dinheiro, pá, toma cuidado. Mas sempre apoiaram, mano. Sempre, meu pai, minha mãe, minhas irmãs, tá ligado? Minhas irmãs iam nos bailes também. Né, que agora elas estão com a vida mais agitada e nos corre delas também, muitas vezes não tá dando pra ir, tá ligado? Sim, sim. Mas sempre ia. E, mano, e o apoio foi da minha família foi total, mano. Graças a Deus, tá ligado? Muito louco. Além da sua tia que é poetisa, você tem mais algum artista na família que te influenciou? Meu tio também é poeta, tem um tio que é poeta. Né? E. Ah, tem os primos que tocam um negócio aí, que a gente... só que a gente não pá, né? Os caras deixando escondido, né? É mesmo? Mas assim, ah, você tá louco? Os caras gostam de samba. Os caras gostam de um samba, tá ligado? Eu gosto, pô. Mas é isso, mano. Acho que meu tio e minha tia são os que eu mais passo, assim, a referência, assim, pra mim, tá ligado? Meu tio Berto. Salve, tio Berto. Tamo junto. E minha tia Vera, isso. Que louco, mano. Que louco. E, cara, você falou que o Gordão é seu parceiro. É provavelmente da sua produção também, né? Não sei. Hã? É provavelmente da sua produção também, não quem, sei. Quem, o Gordão? Ou ele só não, coloca o Digo mesmo? Não, o Gordão é na nossa banca, o Gordão tá com mil nós. Grau, então o Gordão é mil grau também. A cara não, dele. Parceirão nosso, mano, parceirão nosso, amigão nosso, tá ligado? Cara, você tem uma produção que ajuda nas paradas de marketing, divulgação, ou só você por você, mano? Mano, nós estamos no corre, não é por nós, tá ligado? Só que tem os parceiros que tá ali, ô, você precisa de alguma coisa? Pum, dá um salve aí, ô, você quer que eu vou com você lá naquele rolê? Pum, tá ligado? Quem tá fazendo esse corre aí comigo aí é a Ellen, tá ligado? A Ellen Toledo. Ela é uma mina foda, né, mano? E ela tá sempre comigo nas balas. Falei, seu Hélio, me ajuda numa fita aí. Porque mano, tá, às vezes é foda. Você tá no rolê, você tá tocando ali, só que tem outras paradas pra você tá resolvendo, tá ligado? Só que não dá, mano. Tá ligado? Tem uma pessoa pra ir trocar ideia ali com o organizador da festa, pra falar que alguma coisa tá acontecendo, pá, ou que, pra pegar uma água pra você, pá, tá ligado? Porque muitas das vezes é foda. E até pra trocar ideias referente a rolê também, mano. Certo. Contratação, esses bagulho, tá ligado? Você vê muita influência do seu trampo na molecadinha da quebrada, mano? Molecadinha, porra, quero ser DJ também. Mano, tem uns par de moleque que vem dar um salve, mano. É mesmo? Tem. Isso é da hora. Tem os moleque dá um salve, as meninas dá um salve também, tá ligado? E eu tô achando muito louco essa brisa de ver as minas também no rolê, tocando, né, mano? Discotecando, cantando, grafitando, mano, fazendo as paradas, mano. E essa é a cota, tá ligado? E, mano, as pessoas que precisam dar uma ajuda aí, ó, pode dar uma ajuda, né? Dá uma ajuda. Né, mano? Quando nós tá na condição, né? Fala assim, ó, nós tá na condição de dar ajudão, nós tá. Encosta aí, vamos trocar ideia, vamos ver o que nós pode tá fazendo, tá ligado? Já pensou em lançar alguma parada, algum programa pra ajudar a molecadinha da quebrada na questão de ser DJ, mano? Mano, por enquanto, mano, pensar eu já pensei, tá ligado? Mas por enquanto ainda tá meio foda. Não tem nem condição ainda. É, não tô muito. Mas é um plano futuro, mano. Sim, com certeza, com certeza. Cara, pensar o conhecimento. Isso é da hora, mano, porque assim. Querendo ou não, na quebrada se vê muita violência, tá ligado? Sim, mano. Tanto da parte do corre, quanto da parte da polícia, principalmente, né, velho? Sim. E a molecadinha pode não sentir, pode sentir que não tem muito lado pra onde correr às vezes. Assim, nossa, não tem o que fazer, porque a parada hoje é isso aqui, né, pra molecadinha. Aham. Uhum. Tá ligado? Muita jogar Free Fire. Você tá ligado? O bagulho é louco. E muitas das vezes o cara acha que é só aquilo ali mesmo, ir pra escola, voltar, jogar um videogame. Tá ligado? Não, mas tem muita mais coisa, mano. E eu acho muito louco quando eu vejo que os pais, mano, estão levando as crianças que eu falo assim, menor de 10, tá ligado? Tá levando pro rolê, pra curtir um som, pra ver um artista cantar, tá ligado? Leva pra dar uma volta na praça, e pá, eu acho muito louco essas brisas aí, tá ligado? Isso é da hora, cara. Porque a criança já vai, pum, já vai vendo o cara cantar lá, já quer, pá, nossa, eu quero ser igual aquele cara, tá ligado? Foda, eu quero, mano, tocar um bagulho também, tá entendendo? Acho que a batalha de MC é o que mais traz, né, mano? É o que mais traz, mano. Rapaziadinha, só um aviso aqui, o diretor. É a última chance aí de vocês mandarem as perguntas no chat, beleza? Quem ainda não mandou, já estamos reunindo. Então, pergunte o que quiser pra mim, pro Fugis, mano, pra produção, pro diretor que é bonito e também quer atenção. Valeu. Mentira, ele quer ficar só por trás das câmeras, é safado. Olha lá. Não mata eu nas perguntas, não, hein? Não, não mata não, mano. Mas assim, as perguntas é o seguinte: se você não quiser responder nenhuma, boa, se precisa mandar alguém tomar no cu pra mandar. Ô, louco. Sério? Tinha um arrombado esse tempo atrás o no cara chat. Você falar uma palha de bobagem?
Nossa senhora, nem mandou pergunta, você era chatão pra caralho, né? Coitado dele. Que Deus abençoe a vida dele. O diretor perguntou também o que é a SAB. Sabe, diretor? Quem é SAB? Quem é... Fala no microfone, cara, quem senão é não sabe? Tem um ponto. É um projeto nosso. Quem é SAB? Vai lá, mano. Mano, quem é SAB é um projeto, ó. É uma história. Ah, quem é SAB? É. Nossa, entendi. O que é a SAB? Meu Deus do céu. É um projeto que a gente tem. Quem é SAB começou como? Ó. Entra tudo, é várias brisas. Tava eu no meu barraco lá e pá, me preparando pra tocar num rolê tal. Aí comecei a brisar, falei, vou pesquisar um som. Coloca lá. Racionais. Ah, RZO, Djonga, ah, não sei quem, tá ligado? Eu falei assim, mas peraí, mano, tá faltando uma coisa nisso aí. E meus parceiros aqui, né, mano? E os caras que fazem um som aqui perto de mim? Eu tá muito seco, né? Eu não vou tocar o som dos caras no rolê? O som dos caras vai ficar tocando o som. Não, mano, preciso tocar o som dos caras no rolê. Tá? Primeiro, comecei a pegar várias músicas dos caras, comecei a treinar elas, ouvir bastante, ver o que os caras estavam falando, conhecer várias músicas, tá ligado? Da galera aqui da região. E, mano, eu falei assim, vou fazer um set. Uma playlist, né, mano? Fazer uma playlist, um set mix, vou soltar no YouTube. Vou jogar lá no YouTube. Eu consegui fazer 3 edições dessa fita aí, que depois, mano, o corre começou a ficar louco, tive que parar. Certo. Né? Fiz 3... E cada edição, cada set tinha 10 artistas, eram 10 músicas. Caraca, mano. Tá, eram 10 músicas, dava coisa de meia hora, 40 minutos, né, mano? Firmeza. E aí um parceiro lá de Campinas, que tava no primeiro, que eu ouvi o som do cara, eu curti. Eu coloquei lá, trocamos uma ideia, que ele tinha feito um feat com o KZO também, na época, é o Golf, mano. O Golf lá de Campinas. Ele falou assim, ô... Por que nós não faz uma música com o tema Quem é Sabe, do bagulho? Foi só louco, mano. Mas como que nós faz isso aí? Não, eu dou a gravação do som. Tá ligado? Firmeza. Daí eu falei, mãe, mas como que eu vou fazer isso daí? São 10 pessoas. Vai ficar um som de quase 20 minutos, cara. Ninguém vai querer ver isso daí. Não, não vai virar essa fita. Aí eu pensei, falei assim, eu posso dividir em duas partes, né? 5 pra lá, 5 pra cá, né? Sim. Lado A e lado B, ele falou daí, o Golf. Ah, pode lado crer. A e lado B. Como se fosse CD antigo, né, mano? Tá ligado? É, CD ou fita cassete? Fita, né? Lado A e lado B. Firmeza. Que daí a música dava 5 minutos, 5 minutos e meio, 6. Aham. Ficava mais suave. Aí, firmeza. Aí dei um salve, que era o KZO, a Bandida Fina, o Golf, o Ferruge e tinha o Miranda. O Miranda é um grupo lá de Campinas também, tá? Uma dupla. Lá de Campinas, que é o Gui e o irmão dele, tá ligado? Então davam 6. Falei assim, ah, vai dar 6 minutos a fita, firmeza. Eu falei assim, dá um salve na rapaziada. Eu falei assim, ó, mano, o cara tá querendo fazer uma música. Olha, o que vocês acham? O Ferrugem já falou, eu dou o clipe. Perfeito. Tá ligado? Fechou. Fechou. Aconteceu, eu falei, agora nós precisamos juntar todo mundo pra ir lá no estúdio gravar o bagulho num dia só e gravar o clipe, tudo num dia só, tá ligado? Nossa, mano. Era essa a fita. Correria. Porque como que vai ficar se trombando? É verdade. Tudo essa banca. Cada um num canto. Geral tem responsabilidade, tá, né, mano? Pá, não, batemos o martelo, então o dia vai ser tal, tal, colamos lá, tá ligado? Fizemos o trampo, o Golf fez o trampo, Ferrugem, o Punk filmou pra gente, tá ligado? O Punk teve aqui Punk também. Mello? É. Salve, Punk salve. Mello filmou a parada pra gente, aí o Ferrugem editou, o mano fez a Mix e a Master lá, ficou boa, legal, lançou um bagulho, mano, a galera falou assim, nossa, que da hora, mano. Aí depois veio o lado B, aí depois veio o 2, né, que eu falei assim, agora sim, eu consegui um número, né, mano, que lá foi o primeiro, pá, dois lados. Aí veio dois, o três, e agora nós estamos trampando no 4, mano. Caralho, que foda, e a brisa dessa parada aí é apresentar e incentivar também o artista independente, tá ligado? Justo. Pessoal que não tem grande gravadora, mano. Eu queria falar pra você, mano, que as paradas de como que fala, mano, oportunidade, às vezes é difícil de você tá aparecendo, mano, no bagulho, é difícil, tá ligado? Pra caramba, feio. Tá ligado? Tá é foda pra você gravar um som, pá, tá ligado? Não é barato, né, mano? Pá, gravar um clipe, pá, tá ligado? É foda. Mas a gente juntando uma galera ali, nós consegue, pá, fazer alguma coisinha e consegue, né? E a brisa do projeto é isso, mano. É, mano, cada um traz seu público, se ajuda, vai crescendo, tá, o bagulho. E vamos crescendo, vamos todo mundo. Perfeito demais, mano. Pô, cara, vou pedir pro diretor reunir as perguntas aí já, por favor. A gente tá com o quê? 50 minutos de papo já, mano? Rapaziada, só vou avisar vocês que o programa não vai acabar na hora que passar todas as perguntas do Fuji, etc. Como hoje é o último programa do ano, a gente vai fazer uma troca de ideia entre o pessoal da produção. Vai, que legal. Você vai estar aqui também, mano. Você vai estar aí ainda. Vamos estar por aí. E só pra dar um recap do ano todo, né, mano? Acho da hora. Fechou, mano? Que massa. Então, por favor, separa as perguntas aí.
Separa aí. Então, como já tá separando ali, rapaziada, obrigado pra quem mandou pergunta no chat, pra quem mandou pergunta no Instagram também. Ô, Dedé, você tem alguma pergunta, cara? A produção sempre tem alguma pergunta extra. É. Vamos lá. Aproveita que é a última pergunta do ano, mano. Cara, eu quero saber qual que é a sua banda favorita. A minha banda favorita. Além do KZO. Além do KZO, pô. Minha banda... Mano, ó, eu tô ouvindo muito, eu tô gostando muito. Ah, não é uma banda, é um cara só, tá ligado? Ah, do tá. Borges, mano, eu gosto muito do Borges. Borges, o carioca Borges. Foda, né, mano? O MD também, eu gosto. Aí vai descendo, né? Os caras que eu gosto. Escuta. O Borges, eu vejo que ele, mano, ele vem com uma pegada, aquela fita que eu tava falando. Mais visão. Você tá ligado? E, aqui, mano, os bagulho que ele fala, eu não vivo a realidade dos caras lá, tá ligado? Ali é guerra, mano. Você tá ligado? Mas a gente consegue ter um entendimento do que tá acontecendo ali, mano. E, mano, é um dos caras pra mim que... Tá ligado? Mas é quente, mano. Pô, tu acha que o Borges é novão, né, cara? Você acha que ele vai render pra caramba ainda, né, mano? Na pegada que ele tá, feio. Mano. Não, pro cara é sucesso, tá ligado? Você acha que ele vira internacional, mano? Eu não sei, porque o bagulho dele é muito, muito local, mano, tá ligado? Ele fala muito a realidade. É. Só que assim, Tropa de Elite é a mesma fita, é o filme brasileiro mais conhecido, tá ligado? Sim. Eu acho que ele pode até virar trilha sonora, hein? Será, mano? De alguma parada aqui que sai... Se pá, se pá. Ó, grava essa fita aí. Tá tudo gravado. Mostra pro cara lá, que eu falei. Não, mano, mas acho que ele tem uma capacidade, mano, de uma música dele virar uma trilha sonora de algum filme aqui, tá ligado? Que tem a ver com as paradas, mano, que acontece lá. Caraca, mano, imagina um Tropa de Elite 3 com o Borges de trilha sonora. Mesmo numa novela também, tá ligado? Numa novela, pô. Pode aparecer o som do cara, tá ligado? Pelas paradas que ele tá falando. Mano, nossa, e assim, ele traz uma banca foda também, porque ele não é o único ali, tá ligado? Ele tem muita rapaziada do Rio de Janeiro que cresce. Eu não lembro com quem ele fez o AK do Flamengo, mano. Era com a turma era do... Como chamava o grupo dos caras? O Gordão que vai saber responder, o Gordão é mais trapper que eu. É, eu não sou muito como trapper também, não. Como chamava o grupo não, dos caras? Você tem, diretor? NGC, porra. NGC, Flaco. Mano. Era Flaco, acho que o MD Chef participava. Nossa, tinha o Daddy também, o que Daddy. O Daddy era meio estranho das ideias. Nossa, o Daddy era muito louco. Mas eu curti o som dele. Sério, mano, eu nunca fui muito com a cara do Daddy, mano. Eu curti mais música dele. Não, nada pessoal, mas na questão da arte. Não, e, mano, eu acho que... a cota é essa também. Mano, esse tempo atrás eu tava vendo o som dele, do Borges, mano. Não lembro com quem que era o cara. Com quem que eu tava junto. Então eu falei assim, mas quem que é aquele outro cara que tá cantando ali? O cara falou assim, não, aquele cara ali, pá, assim, assado. Uh-huh. O Borges que pá. Tá ligado? Que dá um salve pro cara vir com a... Tá ligado? E essa que é a fita. Tá entendendo? Vai dando um salve na rapa. Proibidão 2021? Eu acho que foi, mano. Teve muitos que eu conheci que eu não sabia quem que eram os caras. O Gordão que indicou esse som pra mim. O Gordão manja dos trap, então, mano. O Gordão manja. Ah, não sabia quem que eram os caras? Mano, já comecei a ver a parada dos mano. Falei assim, que louco também. Os caras é foda. Aham. Tá uhum. E eu conheci pelo Borges, através do Borges. Que foda, mano. Bem, temos as perguntas aqui então, velho. Vamos lá? Podemos ir, diretor? Perguntinhas? Vamos lá, pronto, cara? Pronto, a primeira pergunta aqui é de uma pessoa que eu não sei se você gosta muito, mano. Ixi. Arroba Gitônica. Flá. Nossa, não é Flá, não. Ela escreveu errado. Ou Mico, não sei. Fala. Fala pra ele que eu amo ele e que ele é fundamental pra mim. Que bonitinho, cara. Eu te amo também, Gi. Você é uma mina foda. Se eu ficar fazendo declaração aqui, eu choro. Mas, ó, tamo junto, você sabe lá, cara. Disso. Clima natalino, programa, último programa do ano, ligou por favor. Ligou um bel. Te amo, Gi. Arroba gordão 79. Fala aí pra boi, pra boy, não sei. Fala aí pra boi como você sentiu no projeto da Cufa. Pra nós. Mano, como eu me senti no bagulho da Cufa? A Cufa foi o seguinte. A Cufa, o pessoal da Cufa deu um salve em mim e falou assim, mano, leva o Quem É Sabe lá, como que faz pro Quem É Sabe cantar no rolê, tá ligado? Eu falei, nossa, como que faz? É uma par de gente, mano. Como que eu vou dar o salve em todo mundo, tá ligado? Nossa, cada edição é 6 artistas, mano. Tá ligado? Já são 4 edições. Mano, galera lá do... Mano, como que eu vou fazer? Tá, dá um salve na galera que tá mais perto, tá ligado? Uhum. Alguns conseguiam aí, outros não conseguiria, né, mano? Daí eu falei assim, então vamos levar a galera do 3 e do 4, né, mano? O 4 a gente nem lançou ainda, ainda cantamos lá o som, tá ligado? Ah, foda, foda. Nós ia gravar o clipe, mano, no mesmo filme dia. Filme com uma pré-estreia ali, mano. Tá ligado? Aí conseguimos levar o pessoal lá, o pessoal colou da cidade deles, tá ligado? Colou. Chegamos lá. E pros caras, mano,
por exemplo, o Gordão, assim, foi o primeiro contato também com um público de outra pegada, porque ele é um cara da batalha também, né, mano? Certo. Agora um show, assim, palha cantando outra fita, já, o cara foi outra pegada. Já foi uma brisa que ele teve, uma experiência, tá ligado? Não só ele, mas como vários que estavam ali cantando, né, mano, do projeto. E pra mim também foi uma experiência incrível, porque eu nunca tinha tocado o som do projeto no rolê pros caras cantar, tá ligado? Pra mim foi um bagulho mais louco, mano. Você entendeu? E a energia foi muito foda. A galera do baile chegou, mano, da casa onde eu tava, ela chegou, tá ligado? Em peso já. Nossa, já veio tudo assistir o bagulho, pai, curtindo também, tá ligado? E, mano, ô Gordão, foi sensacional, mano. Você sabe disso, cara. Foi sensacional tá ali com vocês ali, tá ligado? Tá ali com a galera que colou, mano. Gordão faz um som também? Faz. Ah, mentira. Gordão, ele vai foda. Ter que cantar pra nós, hein, vai mano. Vai ter que cantar daqui a pouco. Tá fudido. Arroba Medina Juninho, qual a sua relação com a Trash? Por que será que o Juninho perguntou isso? Não? Cara, cabeça do cara. Não, a Trash, mano. A Trash. É que nem eu tava falando, né? Eu conheci a Trash através da Família Negritude, né, mano? Uhum. A gente colocou aqui gravar nossas primeiras músicas. Né, mano? Que foi uma parada... Quando eu entrei naquela portinha ali, eu já vi que... Falei, louco, mano, é diferente o bagulho aqui. Pá, estúdio, outra fita, né, mano? E pá, eu nunca tinha colado, né, mano? No estúdio, pá, outras ideias. Né, mano? Firmeza. Aí gravamos as paradas com Família Negritude, pá. Aí veio Pela Vida do Ocasió. Né, mano? Fizemos um rolê aí, aquele rolê ninguém esquece. Eu entrei ali, o diretor já veio. Ô, você que tava tocando naquele rolê, né? Tá ligado? O rolê de lançamento do EP La Vida, do Ocasió. Uhum. Mano, foi muito louco. Depois dessa fita aí, a Trash vem sempre, mano, sempre, desde o começo, mano. Que sempre em peso. Colamos aqui, eles vêm ajudando, tá ligado? Ô, mano, ô, nós precisamos fazer um ensaio, mas pum, nós tá meio... Mano, encosta aí, vamos ver o que nós conseguimos fazer, tá ligado? E pá, ô, Juninho, precisava gravar uma vinhetinha. Ô, mano, pá, tá ligado? O Gordão gravou uma vinheta minha aqui. E, mano, poesia, já gravei até uma poesia aqui, velho. Caraca, é mesmo? Gravei. Saiu? O cara gravou pra mim, saiu, tá na minha rede social, lá no Instagram. Era Dia Internacional da Mulher. Veio eu e a Kali. Pá, gravamos um bagulho aí, pá, tá ligado? O Juninho deu uma atenção na fita, mano. Eu acho que nosso relacionamento é um dos melhores, tá ligado? Que foda, mano. O moleque é brabo. Feio o som do Quem É Sabe 2, tá ligado? Deu aquela editada no bagulho ficar legal. Piro manja, mano. Ah, o cara manja. Será que manja, né? O cara manja. Mais ou menos, diretor? Ó, te amo, hein, mano. Eu amo a trecha, hein. Você tá ligado, fé. Tá ligado? Eu acho que, mano, próximo Quem É Sabe devia ter alguma coisa aí com a Trash, não sei. Ô, louco, os caras falaram que Quem É Sabe 5, hein? Será? Quem É Sabe 5. É isso? Olha lá, Quem É Sabe... Ó, já era. Fechou? Quer que eu fale os artistas já? Ó, não vou falar. Mas já tá tudo certo, hein? Maravilha, mano, ó. Arroba Guilherme Peixoto. O que a cidade precisa fazer pra incentivar mais os artistas? E o que falta? Ah, mano, que nem, né? Tamo... Saindo, mano, não vou falar saindo de uma pandemia, né? Tá do. O bagulho tá foda, né? Tá noido furacão, tá mano. Tá meio aquilo, né, mano? Então, muitas das vezes até abuso aí fazendo algumas coisas. Tá mais pra lá do que pra cá, já. Mas, mano, eu acho que assim que normalizar, né, mano, que der pra fazer umas paradas, eu acho que os caras precisam chegar com mais verba da cultura pras equipes, pras bancas começar a fazer, poder fazer um rolê, mano. Mas você acha que tem não que vir do estado essa fita, mano? Eu acho que a iniciativa não, privada, mano, aqui em Limeira é bem pouca nessa questão dos artistas, mano. Eu acho que precisa vir dos caras, mano. Porque, mano, nós sozinhos, nós conseguimos fazer o bagulho. Você tá ligado? Só que os caras têm que chegar também. Então, mas tem porque que vir algum empresário, comunidade, mano. Né, mano? Tá ligado? Eu acho que se viesse é difícil pra caralho vir empresário pra comunidade, vamos combinar. Tá entendendo? Mas, mano, se ele encostasse, eu acho que esse cara, puta, ia fazer toda a diferença, não, tá ligado? Sim, com certeza. Mas, mano, a gente tá tentando, tá ligado? Fazer as paradas aí com as nossas próprias mãos, tá ligado? Não que a prefeitura não ajude também, não posso falar isso não, daí, não, né, mano? Não dá, mano. Os caras... Tá, não posso upar também, né, mano? A área da cultura de Limeira é foda. Podia chegar um pouquinho mais. Os caras ajudam, mas podia chegar um pouquinho mais, com certeza. Sempre pode. Tá ligado? E, mano, eu acho que no próximo ano a gente vai estar conseguindo, né, fazer outras paradas, pá. Tá chegando um Sesc aí pra nós também, né, mano? Os caras estão construindo parceria na frente hoje lá, tá em andamento a construção do Sesc, acho que pode melhorar outras paradas também, tá ligado? Culturalmente falando... Educação também, tá ligado? Várias fitas, mano. Mas devagarzinho não vai chegando, tá ligado? E depois você me responde lá o que você acha dessa fita, tá? Vamos fechou. Trocar essa ideia. Primeiro? Fechou, mano. E última pergunta aí. É o Peixoto? É o Peixoto. Da hora. @Helmily. Salve, salve.
qual a música não pode faltar num set? E essas foram as perguntas. Hell? Hell Me Lee. Hell Me. Qual a música que não pode faltar no set? O KZO, a Vitória. Ah, pode crer. Essa não pode faltar. Já ouviu já? Já ouviu? Compartilha e marca. Tá? É isso. É isso, mano. Então fechou. Antes da gente encerrar, já falei, vai ter o papo da rapaziada, mas cara, Fugir, mano, primeiramente, brigadão pela participação, velho, satisfação. Eu agradeço. Normalmente nessa hora, eu que peço pra você trazer um presente, sim, tá ligado? Mas como você não trouxe, e é o último programa do ano, mano, eu me senti na obrigação de dar um presente de Natal, louco, então, cara, ó. Ah, não. Jingle Bell, velho. Jingle Bell, rapaziada. Eu tô aqui desde o primeiro programa, afinal sou apresentador, desde o programa zero. E, mano, quem vai dar o presente hoje sou eu. A minha lupa vai ficar pra história, nossa, certo? Nossa, olha que fita. Essa lupa tem história, mano. Essa lupa aqui é foda. Olha o cara, mano. Não, ela não tá meio fudida. Ela tá meio fudida. Mas é porque, mano... Ó, gordão, a brisa do cara, velho. Cheio de história. Louco. Vai ficar pra história do programa agora, mano. Vamos deixar ela aqui junto com o boné do Marcos. Você quer que eu jogo no lixo, diretor? Acho melhor, né, mano? Porra, então, ó. Lá, já era. Já era. Faz o ritual completo e, ó. Tá no lixo, mano. Fechou. Era. Vou assinar a lixeira, mas antes de assinar a lixeira, o convidado assina a lixeira, né, diretor? Pelo amor de Deus, cara. Tem espaço ainda? Olha quanta gente já veio pra cá. Oh, mano, 20 programas já, velho. Tá louco? Contando com o programa 021. Mano, por favor, assina e, cara, pode passar o seu recado final, passar a agenda de show, que você quiser, mano. Não, tá bom. Vou assinar duradinho. A voz é sua. Quer que eu mude aqui? Pra isso aqui. É mais fácil. Mudar o LED pra ter uma natalina agora, chat, ó. Olha lá a brisa dos caras. O cara aqui é muito louco também, hein, família. Deixa eu levantar aqui rapidão, diretor. Vou desconectar meu ponto. Caraca, cadê o bagulho? Ah, agora foi. Obrigado, obrigado, produção. De nada. Que isso? Fechou, mano. E ó, é o seguinte. Eu vou pedir pra um por um da... Aí, pode mostrar, pode por favor. Pra um por um da produção do programa aí, colando aí. Pode passar sua agenda de show enquanto isso. Chama o Pedro Terceiro. No lixo, hein, família. Não joguei nada, cara. Esse... Olha isso daqui, esse lixo é protegidão, mano. Se liga. Vou assinar também. Juliette zero. Então, ó, antes da produção entrar, por favor, passa a sua agenda aí, mano. Mano, ó, é o seguinte. Antes de mais nada, queria agradecer aí, né? Todo mundo, Juninho, toda a galera aí também, o Kaique aí, os mano aí, ó. Tá ligado? Pela oportunidade de estar chegando aí, trocando uma ideia, né? Falando o que a gente sente, qual que é a nossa brisa também, né, mano? Muito louco essa fita. Queria estar dando um salve pra Gi, pro KZO, pro Gordão, pra Hel, tá ligado? Pra toda a rapaziada aí que, quem é sabe, né? Mano, fica falando muito, quem é sabe, né? Um beijo no coração de cada um, tá? E amanhã a gente vai estar lá no Avenue, Lounge Drinks, Beat Chave, FGS, de Tônica, né, mano? E no sabadão a gente tá lá em Cordeiro, no Corre 2021, tá ligado? Só entrar na rede social lá, FGS eu mesmo, Instagram... Que vai ficar por dentro das paradas. E ó, e segue também lá, arroba o Quem É Sabe. Quem é Sabe, UFC, mano. Tá? Que é o projeto. E, tá, e vamos fomentar a arte em Nimeira. E ó, mano, você que quer trampar com a arte, independente de qual for, tá ligado? Você que quer pá, começa, mano. Não fica se preocupando com equipamento, com as paradas que é caro. Mano, só começa, mano. Se tiver um celularzinho ali, já vai fazendo sua playlist e pá, tá ligado? É isso, mano. Começa. Depois você vai comprando os bagulho com o tempo e já era. Entendeu? Essa que é a fita, mano. Fazer antes de ficar perfeito. Antes de ficar perfeito, isso, mano. Esse é o salve. Foda. Fugis, mano. Satisfação junto, de verdade. Obrigadão, cara. Satisfação minha, mano. Máximo respeito, hein? E, ó, vamos bater uma palma antes. A gente sempre faz isso na hora que acaba o programa, na hora que corta as câmeras. Mas como é uma coisa especial... Então vamos lá. Primeiramente eu quero chamar o diretor. Porque ele já deu entrevista, então ele já tá mais acostumado. Tá ainda? Tá dando salve? Tá ao vivo, mano. E aí? E, mano, palavras breves, cadê por favor. Eu vou pedir pra você sentar na minha cadeira, cara, e você... E aí, Gordão, fazer fica uma declaração por aí, do programa. Aqui. Gordão vai colar também. É. Por favor, vai lá. Senta na minha cadeira, pode. Opa, cadeira do apresentador, hein? Galera, eu queria... Vou dar uma chegada aí, com licença aqui, rápido. Ô, vai lá. Fica à vontade, mano, vai lá. Galera, eu queria agradecer a todo mundo. Então foi o seguinte, senta naquela cadeira porque daí fecha a câmera. Tá, beleza. Tá, melhor, pô, já chega. Ai. Galera, eu queria agradecer a todo mundo que acompanhou esses 20 programas. Foi um trabalho fodido do caralho. Te ralou, tentou trazer o melhor pro entretenimento do público. Espero que vocês tenham gostado. Sou convidado do caralho, a gente vai continuar. Não vai parar, mas esse é o último
episódio da temporada. Vamos que vamos. Gostaria de agradecer a todos os meninos. Breu, tamo junto. André, meu menino. Guila, Peru, Mico e Saldos. Todo mundo que fez acontecer isso aqui. E é isso aí. Vamos que vamos, mano. Feliz Natal e feliz 2022 pra todo mundo. E fora Bolsonaro. Uá! Agora eu vou pedir pra entrar o senhor Guilherme Peixoto. Por favor, se apresente. Ele está presente aí, o senhor Guilherme Peixoto. Onde está o senhor Guilherme Peixoto? Ele não quer vir? O André vai. Vai, como é que é o apelido do André? É só Dedé, né? Não tem apelido. Vai, por favor, André. Pra dar um recado? Diga o que você, mano. Programa. Uau, alegria. Cara, que... são fortes emoções, né? Fortes emoções. E fortes cabeçadas. Olha lá, hein? Cara, acho que a pessoa que eu mais tenho que agradecer aqui foi muito legal ter essa experiência aqui na Trash. Conheci muita gente muito foda. Porra, virei vascaíno, cara. Não teve jeito. Porra, a maior atenção aí que o Peru me deu forças, o Kaique me deu forças e principalmente pro Salsicha, que, pô, ele é. Depois de ter batido um papo com ele, abraçou a minha causa. Eu falei pra ele que eu queria muito entrar na aeronáutica. Eu tô estudando pra isso. Tô me dedicando e ele me deu uma força. Me emprestou apostilas dele de estudo. E eu nunca poderia imaginar que vindo aqui fazer nossa parada, eu ia ter tanta oportunidade assim. Para de fazer isso aí, Fê. Tá maluco? E é isso, cara. Muito obrigado aí, todo mundo que trabalha aqui na Trash. É isso daí, fechou. Uma salva de palmas pro André, alegria. Vai lá, vamos lá. Guarda a câmera rapidão, ó. Agora vai estar todo mundo junto, porque o Guilo vai ter que vir também a produção. Vai, Micão, cola aí agora. Mico, por favor, cole. Vamos, por favor. A gente só vai ficar devendo a presença do Saldos, que ele não tá podendo colar, mano. Ele tá preocupado com várias outras fitas, mas o Saldos sempre tá presente no nosso coração. Coração de todos nós, certo? Então vamos lá, senta aí, Mico. Você que é o apresentador agora. Tá na câmera geral. Nossa, é o André, mano! Tá na câmera geral, né? Vai lá, Pio, sua vez, mano. Rapaziada, queria agradecer todo mundo, queria agradecer esses caras aqui que fizeram rolar essa parada. Eu tô emocionado um pouco. Não vou saber falar muita coisa. O Pino tá chorando. Mas eu acho que a gente fez história, cara. É o primeiro de Limeira que é votado pra artista, mano. O resultado foi surpreendente. Acho que foi isso. Parabéns. Então vamos aí. É isso, cara. A gente não cansa. Feliz 2022 pra todo mundo. Feliz Natal e bora. Deixa eu falar pra ele. Não, tem um carniça, mano. Não é carniça. Tem um carniça. Não é carniça. Não, ano que vem, por favor, acerta. Sou um homem de poucas palavras, tá ligado? E não esqueçam. Fora Bolsonaro. Fora Bolsonaro. Fora Bolsonaro. Calma, eu tenho minhas palavras também. Rapaziada, é o seguinte. Eu tenho muito a agradecer a todos vocês que acompanharam, principalmente ao pessoal da Trash. Mano, Nariz, Mico, Pirô, Salsicha. Muita rapaziada que eu conheci, mano. Mano, eu com o Peru desenvolvi esse projeto lá pro meio do ano, desse ano. Mano, foi muito tempo de planejamento, tá ligado? Ele tá quase chorando agora que eu tô vendo. E cara, é um projeto que a gente já fez história, mas tem muito mais pra fazer. Tem muita coisa pela frente, mano. É o fim de uma temporada, mas não é o fim de um projeto. A causa sempre vai tá aí. A gente sempre vai ter que levantar artistas da nossa região. Se você é de outra cidade, de outro estado, e você tá vendo esse programa, cara, não acho que a gente é único, que a gente é especial, você tem que fazer isso também. Você tem que ajudar a sua banca, ajudar a rapaziada da sua cidade. Porque a arte só é suprida pelo artista, mano. A gente tem que levantar todo mundo. Sozinho ninguém cresce, mano. Sempre tem alguém ali por trás, beleza? Eu devo muito a esse programa, muita experiência que eu recebi, muita gente foda que eu conheci, eu evolui muito como pessoa. Fazer o anúncio, mano. Esse daqui provavelmente é o último programa que eu participo como apresentador, que a rapaziada aqui da produção participa. Mas, mano, isso não impede a gente não ter a nossa amizade afetada nunca. Sempre que precisar de qualquer ajuda, mano, vocês podem ligar pra mim. Com eles, com certeza, mano. E é isso daí. A Trash não cansa. E a Iter tá pegando esse pique. Beleza, mano. Amor e empatia.
E fora o Bolsonaro. Fora o Bolsonaro. Valeu, rapaziada. Valeu, rapaziada. Um bom ano pra todo mundo e até ano que vem. Né? Salva de palmas! Agora corre lá, Carlinhos, tem que desligar. Deixa eu desligar a live. E pra quem fica, a minha pica.